gente, me encontro aqui no Buffet Catarina e hoje a gente vai comemorar 15 anos da Ana Bigão. E tá aqui a Solange e o Carlos, pessoas que eu conheço. Parabéns para vocês, obrigada. Festa bonita. Muito a obrigada. Ana, lembrando o Carlos aqui, ainda há pouco, outro dia ali no aeroporto, era uma menina, o meu também. Isso. E hoje muitas emoções muito, por muita, aqui, né? Muita, muito, né? Muito. O coração tá apertado, né, amor? Amigo. Há uma semana já esse preparativo aqui no Catarina e a gente fica assim, emocionado. Mas ele participou desde o início também? Participou desde o início, né, amor? Tudo. Mas me diga o seguinte, Solange, dizem que no aniversário, sobretudo de 15 anos de filha, eu nunca fui mulher, né? Então, mas a mãe coloca um pouco mais do que teve nos seus 15 anos. É por aí? É, na verdade, eu não tive, né, meus 15, né? Mas a gente, assim, faz tudo que a gente gostaria de fazer com aquela emoção que fosse um pouco pra gente também, né? Apesar que a opinião dessas meninas de hoje são bem fortes, né? Na questão da gente, coisa, mas você realiza um sonho da gente mesmo. Eu realizando dela e um pouco do meu também, com certeza. É uma emoção muito grande. Qual é a missão de um pai? O que que você passou? O que que você deixa de legado a partir de agora, sobretudo dessa responsabilidade da apresentação social da filha aqui, né? Da responsabilidade, que valores são esses aí que você... Com certeza, Paulinho, você disse tudo. A questão, a gente pode deixar para esse pessoal todo, essas meninadas que tá vindo aí com uns 14, 15 anos, é a educação, né? Eu acho que partindo daí, eu acho que é o princípio de tudo. Acho que a educação vai terminar, dizendo assim, né, em tudo de bom no futuro para eles. E eu acredito mesmo. Ah, e nesse norte aí é que você realmente é um pai rígido, tem que ser... Rígido nem tanto, né? Coração mole. E essa festa aqui, vamos falar aqui. Você falou que a Mônica Lipiani assim lá... Ela começou a decoração aqui na segunda-feira e tem uma semana que ela está aqui nessa festa e ficou um espetáculo. E aí a gente está vendo ali, a van premiere ali, são várias fotografias da trajetória dela. Isso, da trajetória. O Felipe está mostrando ali tudo. São quantos convidados aqui hoje? Total 450. Okay. E aqui, o floral, decoração, tudo Mônica, tudo quem mais? Mônica. Buffet da nossa. Opi Produções, da nossa família querida Virgínia, Catarina. Beijão pra ela. A Opi Produções, que é a Simone, que é uma pessoa assim, espetacular, que eu entreguei tudo na mão dela. Falei, Simone, e ela, assim, com todo carinho, com a equipe dela toda organizada. Você vai dançar direitinho, sabe dançar? Espera pra você ver. Aprendeu, Chuchu ensinou, aprendeu. E hoje aqui o que é? Família, eu vou conversar... Família, amigos, tem o avô que tá aqui presente, o avô só, tem o padrinho, mas daqui a pouco tá chegando os primos também, só alegria. E muito amigos, só alegria. Uma grande família, uma grande família. Família. Parabéns pra você, parabéns por esses valores. Bom, eu agradeço. A gente resgata aí, e obrigado aqui. Ana Bigão, muitas emoções hoje? Muito animada para o melhor dia da minha vida. Como é que foi construir isso, participar? Você participou de tudo? Qual participou? Como é que foi aí, você? Assim, a minha mãe tentou me esconder algumas coisas, só que não deu certo, porque no fim eu sempre descobria. Aí eu dava palpite em tudo, porque eu tinha muito medo da minha mãe deixar os trem do jeito que eu não queria, essas coisas. Mas no fim foi melhor do que eu imaginei. Pois é, mas a satisfação o que que é? Você, mais do que se apresentar à sociedade de maneira em geral, mas o que que é? É abrir o seu coração para as amigas, né? São quantas que vão vir aqui hoje? São 240 amigas e amigos meus e ao todo são 480 pessoas. Pessoas que eu amo do fundo do meu coração e que eu estou muito feliz de estarem aqui nesse dia tão especial para mim. Quem que é o felizado para dançar com você hoje aqui? Eu tenho 15 valsantes. 15? 10 amigos. Tem um aí que tá paquerando? Como é que é? Não. Você tá escondendo aí? Não. Ó. Mas são 5 da minha família e 10 amigos meus. E eu vou voltar primeiro com meu pai e minha família e depois eu passo pros meus amigos. O que você diria aí para aquelas que vão comemorar 15 anos? Gente, que conselho você dá? Eu achava que fazer festa era um desperdício de dinheiro, essas coisas. Só que quando você começa a planejar, você
vai percebendo e você vai fazendo os trem e você vê que é a melhor sensação do mundo. E quando chega o dia, é o melhor dia da sua vida, não tem erro. Papai e mamãe pra fechar, né? O que você diz pra eles? Eu sou apaixonada neles, eles me influenciaram a fazer a festa e eu tenho só que agradecer pra ter tomado essa decisão. Bigão, carinho dele. Vai lá que vão abrir as portas agora? Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tá bom, parabéns, muito obrigada. Felicidade. Felicidade. Tudo de bom, obrigado. Eu conheço ela mais ou menos 2 anos. Nesses 2 anos, ela se tornou tipo uma irmã pra mim, tudo pra mim. Ela é muito importante pra mim, tipo, ela tá comigo todos os dias da minha vida, me ajuda em completamente tudo. E é isso, é muito gratificante ter visto ela durante todo esse processo, a animação dela e ver o resultado agora. Agora eu espero que a nossa amizade dure por mais anos e anos, porque ela é uma pessoa muito importante pra mim, muito especial pra mim. E é isso, eu amo ela muito, ela é tipo como uma irmã pra mim. E é isso. É muita, muita emoção. Então, é muito cansativo. Amor para criança é muito bom, principalmente os netos. Que os filhos é bom demais da conta, mas os netos que mais convivem com a gente são os netos, né? É uma maravilha. Sim, muita emoção. Clarinha é uma pessoa que foi muito desejada. É uma pessoa muito, como se pode dizer, compromissada. Ela é uma pessoa que assim, só traz felicidades para a família dela toda. É uma pessoa responsabilíssima na escola, na vida social. Ela é uma pessoa assim, super carinhosa e que nos deixa muito felizes por ter essa pessoa em nossa família. Te desejo um beijo, tudo de bom para você, muitas felicidades e que você continue sendo essa pessoa. Simples, carinhosa e afetiva com toda a sua família. Olha, são muitos anos registrando esses momentos, fotografando festas maravilhosas. São muitas festas durante muitos anos e hoje aqui com a Ana é mais uma festa muito especial que eu registro com muito carinho, né? E muito profissionalismo também, né? Então são festas lindas e que a gente acompanha desde o book, fotografando a festa e acompanhando a família também, que muitas vezes eu já fotografei até a mãe no casamento e hoje eu fotografo a filha fazendo 15 anos.